É a faculdade soberana da alma, a força espiritual por excelência, e pode mesmo dizer-se que é a essência da sua personalidade. Dentro do Espiritismo, a vontade é a força suprema que move o universo, né? Desde a vontade de Deus, que cria todas as coisas, até a nossa vontade, que mobiliza energias, mobiliza o fluido cósmico e nos faz progredir também. Em O Livro dos Espíritos, codificado por Allan Kardec, nós vamos encontrar na questão 24 um item muito interessante que vai dizer que a inteligência é um atributo do Espírito. E ali vai dizer também que nós precisamos estudar esta questão de uma forma mais ampla. Porque se nós não tivéssemos a inteligência para o espírito, então nós poderíamos dizer que o espírito não teria necessidade, não teria é, a sua existência. A inteligência é uma faculdade para o espírito aprender. Ele usa a inteligência para fazer as suas experiências e extrair. Conhecimentos intelectuais e conhecimentos morais. Então, a inteligência é a faculdade para aprender. Espírito é o princípio inteligente do universo. Nós aprendemos isso com Kardec e os espíritos que o orientaram. Então, nós sabemos que o pensamento é uma faculdade do espírito, assim como a vontade, como tantas outras. É através do pensamento que nós nos ligamos tanto internamente. Conosco próprios, como com qualquer ser, em qualquer dimensão, esteja-se ser encarnado ou desencarnado. No passado se confundia o cérebro material como algo que era o, o gerente, era a, a autoridade máxima a nos fazer exercitar as ações da nossa vida. O cérebro não pensa, é o espírito que pensa através do cérebro. O cérebro ele é instrumento do pensamento. A sede do pensamento é espírito através do seu corpo mental é que ele irá expressar a sua força viva maior que o pensamento. O espírito ele se exterioriza através de um potencial que nós vamos aos poucos configurando neste homem que reencarnado apresenta as sensações físicas, o sensório no qual ele está revestido, apresenta uma possibilidade emocional traduzido Seja na raiva, no sentimento da, da ansiedade, seja do medo, tristeza, alegria, manifesta através da sua cognição, a sua manifestação, portanto, da inteligência. E grudado a tudo isso está o pensamento, que é inerente ao espírito, que o caracteriza, que o distingue da matéria. O pensamento ele soluciona as questões fundamentais. É, apresentadas durante as experiências do Espírito. Então, ele é uma das três ferramentas de trabalho do Espírito para a sua evolução. É o pensamento que, segundo os Espíritos, traduz-se materialmente em nível espiritual, mas ainda é imperceptível aos equipamentos humanos. É esse pensamento que fala do ser espiritual e que traz dentro de si uma emocionalidade. Tanto sentimento. Quanto pensamentos são atributos do espírito. O corpo simplesmente é a via de transmissão né, de todas essas potencialidades espirituais. A palavra mente ela é de origem latina e ela é usada também muitas vezes em substituição a psique, que é uma palavra grega. Mas psiquiatras, psicólogos, muitas vezes usam uma e outra como sinônimos. Mas também, num significado de alguns dicionários, podem as duas palavras serem empregadas com significado de alma ou espírito. O espírito é a inteligência, sendo a inteligência, ele é a mente. E nesse caso, a mente prossegue sem o corpo físico. Ela não tem necessidade do cérebro para se manifestar, a não ser que o espírito esteja encarnado. Ela tem as condições necessárias para possibilitar a criatura, o aprendizado, aprender, verificar, escolher, repelir, aceitar, recolher, guardar. Enriquecer-se, iluminar-se, progredir sempre. O poder da mente é um poder incomensurável e, evidentemente, ele atua em todos os sentidos da nossa vida e nos impulsiona ao progresso. O espírito, à medida que vai progredindo, ele vai melhorando seus pensamentos, ele vai saindo da submissão das restrições do corpo físico e do cérebro também. Então ele vai se enriquecendo cada vez mais de ideações, de imaginação, etc. Entre as leis divinas, a lei do progresso é uma das mais atraentes, porque ela mostra que, ao sermos criados, nós fomos dotados de várias potencialidades. E a mente humana, ela é uma ferramenta expressiva para que nós possamos Progredir. A gente se alimenta de alimentos limpos, né? A gente faz a nossa comida, a gente lava os alimentos, a gente limpa. A nossa mente ela também tem que ser higienizada diariamente através da nossa prece, através de boas leituras, através de bons filmes. Por quê? Porque a nossa mente, ela vai abrigando todos esses recursos e tudo que a gente vai vendo pelo mundo e, e, e o teor que nós vamos dar a ela é aquilo que nós, que vai direcionar a nossa vida, que vai dar a nossa vida as diretrizes. Então, não é bom nem ruim. Quem vai fazer isso somos nós. Né? Claro que, dentro do Espiritismo, nós sabemos que, é, quando nós estamos sintonizados com faixas vibratórias, é, é, com pensamentos não alinhados com o bem e com o amor, certamente nós teremos companhias espirituais nesse mesmo diapasão. O pensamento é a estrutura que transcende a dimensão corporal. O corpo é uma estrutura material, como se fosse um computador. E o espírito é como se fosse aquele que agencia o computador, o programador. O pensamento, portanto, ele provém das entranhas do ser espiritual e que faz o seu movimento de expressão corpóreo, guindado, seja a emoção, seja as manifestações sensoriais, seja a cognição e na sua excelência mais sutil, através da intuição. Então, nós não somos doentes. Ficamos doentes. Então é necessário que, através da nossa mente, possamos mudar os nossos pensamentos. E conforme desenvolvemos a inteligência, a inteligência potencializa essa lei de progresso e de evolução. À medida que nós vamos progredindo, os nossos pensamentos também vão avançando, vão progredindo. Os físicos, é, também os astrofísicos, eles consideram que o universo é um gigantesco mecanismo. Físicos, é, também os astrofísicos, eles consideram que o universo é um gigantesco mecanismo. E ainda há uma corrente no campo da física que não aceita, não admite a presença de Deus, e muito menos a do espírito. Portanto, é, é, essa ideia que, o, que o, o universo é um gigantesco mecanismo ainda prepondera. Só que há algo que eles não sabem explicar. O momento em que a matéria, destituída de inteligência, se tornou inteligente e aí surgiu o ser humano. Esse é o ponto diferente, é o ponto duvidoso, é o ponto que eles ainda não deram uma resposta a respeito. Infelizmente, hoje em dia, a ciência anda bem separada ainda da parte espiritual, da parte da mente do espírito e a gente acaba vendo no dia a dia que muitas pessoas com transtornos mentais acabam tendo tratamentos e tratamentos que não são muito efetivos e muito provavelmente porque a gente está tra tratando matéria a gente está tratando o cérebro e não tratando a mente o indivíduo em si talvez a gente conseguindo fazer esse elo essas duas coisas os tratamentos comecem a ser muito mais efetivos existem estudos já hoje que comprovam por exemplo que em grupos separados de pessoas que passam por determinadas situações, eh, se formam grupos de, de cidadãos voluntários para fazer orações em relação a, a essas pessoas. Então um grupo, por exemplo, fica uh, fazendo tratamento convencional, né, da medicina convencional. Um outro grupo, uh, já além do tratamento convencional, ele também eh, recebe essa, essa força né, da oração de um grupo de pessoas e essas comparações já se comprovou que tem uma diferença o grupo que recebe orações ele tem uma chance maior de se restabelecer em sua saúde a pessoa faz preces ou para pedir alguma coisa para agradecer alguma coisa recebida ou então para prestar a sua reverência feita com com, com fervor digamos assim espiritual feita com com ardor espiritual feita é, com, com fé, com confiança, com convicção, nós podemos transformar essa alavanca até mesmo num determinado processo de cura para enfermidades. Quando nós fazemos uma prece, essa prece chega pela frequência de ondas é, mentais, ela vai chegar aos espíritos superiores. E quando nós vibramos ou fazemos preces em favor de alguém, esses espíritos, eles vão observar as leis, por que que essa pessoa está com aquela determinada doença, por exemplo, já que é uma questão de, de cura. Então se a pessoa está doente, alguém faz uma prece em favor dessa pessoa, e aí sim, chega ao mundo espiritual e os seres espirituais, os espíritos, eles vão avaliar por que que aquela doença está naquele momento fazendo parte da vida daquela pessoa. Então também temos aí a questão de que muitas vezes uma doença, ela é a cura do espírito no tempo. E nós queremos como imediatistas que somos, nós queremos a cura rápida nesta encarnação, ou num tempo menor, às vezes é uma doença que leva cinco anos, nós queremos que em dois se resolva. Então quando nós observamos que algumas pessoas, fazem as preces de cura e as pessoas se curam, outras não. Então nós temos todos esses meandros, todas essas é, possibilidades. Quando Jesus falou que a fé remove montanhas, ele estava dizendo "O seu poder mental, a sua fé vai remover as montanhas da sua vida. O detalhe é: uh, nós queremos acreditar nessa potencialidade interior O pensamento é um instrumento pouco utilizado é, no benefício de si mesmo. Acho que as, os profissionais de saúde têm que saber orientar os pacientes nesse aspecto para dissolverem raivas, mágoas, egoísmos, indiferenças, prepotências e estimular de alguma maneira caridade, solidariedade, perdão, alto perdão. Nosso patamar evolutivo está entre a animalidade e a angelitude. A animalidade, da qual nós saímos há pouco, deixando para nós, deixando para trás, o império dos instintos e caminhando para a angelitude. É a faixa em que nós estamos operando. É aquela em que a nossa consciência já desperta, vai realmente nos possibilitar um conhecimento que nós vamos adquirindo. Então, em muitas situações, a palavra espírito, ela é colocada com letra maiúscula, que somos nós os espíritos inteligentes e que tem o pensamento aflorado que pensamos sobre nós mesmos. E espírito com letra minúscula, os espíritos colocam em toda a obra que são aqueles seres da natureza, que tem inteligência, mas não tem o pensamento. Os animais não pensam sobre eles. Não pensam sobre a vida. Essa é uma faculdade do espírito com E maiúsculo, que somos nós que estamos imersos nessa lei de progresso e de evolução. O progresso ele traduz um ser que vai se desenvolvendo psiquicamente progressivamente. Quanto menor é a evolução do espírito, mas tacanho é a sua expressão mental. Todos nós evoluímos. E o livro dos Espíritos, na questão 540, no último parágrafo, vai dizer que o Espírito de hoje foi o átomo de ontem e o átomo de hoje será o Espírito ou o arcanjo de amanhã. Então, estamos nesse processo de evolução. Então, o progresso, a evolução, está diretamente ligada à nossa mente. A lei de progresso é uma necessidade, por isso ela se chama lei. É, nós temos uma necessidade na alma de progredir. Nós sentimos isso em todas as épocas da humanidade. É uma lei tão natural e é inexorável empurra o espírito para frente. Não dá para o espírito dizer assim: eu agora vou parar de evoluir um pouquinho. Não existe isso. Ele está sempre acrescentando é, conhecimentos novos através das experiências que realiza. Às vezes as experiências. São as mais terríveis para o espírito. Ainda assim, ele está evoluindo através dessas experiências. E conforme desenvolvemos a inteligência, a inteligência potencializa essa lei de progresso e de evolução. E é só observarmos como viviam os, os seres humanos na, na época das cavernas. É, existia já a lei de progresso e de evolução, porque desde os minerais, os vegetais, os animais até chegar ao homem. Houve uma evolução. E do homem, da época das cavernas até hoje, também. E o que fez esse progresso? Essa, o que fez essa lei de evolução e de progresso ficar tão presente? A inteligência humana. Então, através da inteligência, o homem desenvolveu mecanismos, desenvolveu instrumentos. Então, tem a época da pedra lascada, da pedra polida. Ele foi desenvolvendo o fogo, a utilização do fogo, a utilização da água, a utilização da energia elétrica hoje, a utilização dos recursos para altas tecnologias. Então, você observa. Essa lei de progresso em total é, expansão. Nenhum espírito no universo inteiro poderia realizar a sua trajetória evolutiva se não usasse essas três ferramentas de trabalho: inteligência, vontade e pensamento. Ora, dizendo isto, e dizendo também que o pensamento ele é encaminhador de soluções para o espírito é com ele que o espírito trabalha em seu favor evolutivo faz, fazendo as melhores opções, as melhores, buscando as melhores alternativas para atingir o ponto essencial, o ponto primordial, que é a sua evolução. Se nós somos criados, com a finalidade de alcançarmos a perfeição e através dessas vivências que nós temos da reencarnação e de todas as experiências que vamos acumulando no, no, no decorrer dessa vivência então é totalmente relacionado uma coisa com outra eu vou desenvolver os poderes que estão na mente que a mente é nada mais nada menos do que o espírito que sou eu eu acho que esse é, é, é o é a grande é a grande maravilha da vida você pega uma pessoa primitiva ou uma pessoa embrotecida, ela vai ter pensamentos condizentes com o estado evolutivo dela. Quando se fala então de poder do pensamento, vai depender do grau de evolução que a pessoa tem, porque senão a pessoa cai num pensamento mágico de achar que pode fazer tudo e ela não tem domínio nem sobre si mesma. Aliás, isso é causa de muita frustração para algumas pessoas que elas caem nesses contos populares de dizer que com o pensamento ela consegue tudo. Aí ela tenta de todo jeito alguma coisa e não consegue. Aí ela fica frustrada, é, achando que ela deveria conseguir. Só que ela não percebe que tem outras implicações. Por exemplo, a lei de causa e efeito. Se ela está passando por uma prova, os pensamentos poderão atenuar alguma coisa, mas não modificar algo que ainda é necessário para ela aprender. A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Vem daí. Quando eu semeio é uma escolha que eu faço, semear ou não. E a colheita essa não, não depende mais dessa escolha. Né? Aí também entra um pouco a questão da fé e também de acreditar, né? porque quando um agricultor ele semeia ele tem fé, ele confia que a natureza vai Corresponder a essa semeadura. E na nossa vida também tem a nossa parte, porque algumas pessoas semeiam e aí elas exigem a colheita. Só que aí nós confiamos, nos entregamos que se a colheita não vem da maneira que eu quero que ela venha, existem leis acima de nós. E talvez, em função até de existências anteriores, o que eu espero colher demora um pouco mais ou vem de uma outra maneira ou de outra fonte, que não aquela que eu espero. Então a correlação é total e direta entre a mente e a lei de causa e efeito. Observemos então as nossas escolhas no nosso dia a dia em todas as áreas da nossa vida. Eu tenho certeza que a mente tem o poder para o bem e para o mal. Mas a maioria das pessoas ignora essas possibilidades da força do seu pensamento. Jesus fazia os fatos mais extraordinários que hoje na paranormalidade você encontra aqui e acolá de uma forma muito singela ele detinha em si mesmo todo esse potencial mental que o distinguia como um grande mestre na índia a paranormalidade ela tem um enquadramento bem específico porque um ser pode assumir uma posição, por exemplo, de um faqui, um profundo controle do seu corpo, ser espetado, fazer com que os pregos lhe firam sem que ele possa sangrar, experimentando dores absolutamente sob controle mental, o que encanta as pessoas que vêem. No entanto, estes, como outros poderes mentais, eles não são valorizados pelos seres iluminados, pelos mestres indianos, porque isso, com um treino, todo ser humano pode fazer. Nos processos de auto-hipnose, num treinamento e numa concentração continuada, nós podemos conseguir coisas fantásticas de alto domínio corporal. Para que um ser se consagre de uma forma positiva, num campo de uma paranormalidade inclinada para uma ética que induz ao bem, é necessário valores, princípios porque o poder mental por si mesmo ele não é suficiente. O ideal seria a inteligência e a moral darem-se as mãos e aí essa evolução seria até os espíritos dizem isso seria muito mais fácil auxiliar a humanidade a progredir, se os homens cuidassem de evoluir essas duas ao mesmo tempo. É como se nós tivéssemos, por exemplo, fizéssemos musculação só com o braço. O outro vai ficar fraco, os músculos vão ficar fracos. Então a inteligência é o braço que vem sendo bastante utilizada e a moral ainda um tanto quanto enfraquecida. Nós podemos escolher entre o que nos faz bem e o que nos faz mal. E como o pensamento, ele acaba sendo um meio de comunicação, Universal, né? Entre os seres, um influencia o outro. Então, nós estamos influenciando e sendo influenciados o tempo todo através do pensamento, tanto de forma positiva como de forma negativa. E cabe a nós realizar essa mudança. É claro que atualmente a gente tem muitos estudos de. É pessoas que conseguem fazer com que é, todo o seu poder da mente seja canalizado para algo bom, então tanto para serviços para outras pessoas quanto para uso próprio, então é, para você sair bem no estudo, no exame, no, no seu lado pessoal, no seu lado afetivo, ou também para ajudar o próximo, que eu acho que isso é sempre positivo, né? Eu tenho certeza que a mente tem o um poder para o bem e para o mal. Mas a maioria das pessoas ignora essas possibilidades da força do seu pensamento. Né? Uh, quantas vezes nós estamos pensando em alguém, aquela pessoa uh, te telefona ou te manda um e-mail ou faz um contato, não é mesmo? Quantas vezes nós temos uh, pensando mal de alguém, aquela pessoa de repente adoece. Então existe essa possibilidade, essa potencialidade das pessoas utilizarem o seu poder do seu, do seu pensamento. A palavra, ela tem um significado muito profundo que vem ancestralmente, não é? Então, quando nós exteriorizamos determinadas palavras, determinadas condições de voz, nós estamos... Em... É, indo de encontro ao nosso interlocutor, ou de uma maneira positiva, ou de uma maneira negativa. Mas sempre ter o cuidado com o que nós estamos falando. A partir do momento que nós pensamos certo, nós realizamos certo. Então, o grande desafio de nós que estamos aí nessa existência é nos melhorarmos a cada dia, nos entendermos como seres éticos, que temos que compreender o nosso irmão. Como um igual a nós, que está num processo de evolução, aí nós começamos a pensar certo. Por isso, Jesus era fascinante. Andava por sobre as águas, demonstrando uma habilidade mental. Multiplicava pães e peixes de forma incomparável. Curava corpos que estavam paralíticos ou que estavam emudecidos, cegos de nascença. Jesus fazia os fatos mais extraordinários. Que hoje na paranormalidade você encontra aqui e acolá de uma forma muito singela. Ele detinha em si mesmo todo esse potencial mental que o distinguia como um grande mestre. O que faz de Jesus ser um ser extraordinariamente incomparável e belo não é o poder da sua mente, é a sua vocação e a atuação na amorosidade. Ele foi grande, não porque ele transformou água em vinho. Porque se desmaterializou no templo à vista de todos. Porque andou sobre as águas ou fez do silêncio do mar quando estava agitado. Porque um bom poder mental, ainda que num grau menor, alguém pode fazer isso. Levitar, pode transformar uma substância noutra. Há paranormais que conseguem fazer isso, ainda que de forma singela. O que mais demarcou a figura incomparável histórica. De, na, da humanidade chamada Jesus foi a sua capacidade de fazer o bem, a sua vocação de amor que faz dele o mestre dos mestres, o grande guru, o maior guru da humanidade. A vontade é sagrado atributo do Espírito, dádiva de Deus para que decidamos por nós quanto à direção do próprio destino.